Lia. Certeza? Sim. Acho que o universo queria mesmo matar ela, né? Ela não tem nada. Seis, aqui é o dois, na escuta? Seis, responde, câmbio. Gina. São todos eles. Não, pera. Fica perto de Jackson, né? Olha esses sorrisos, porra. É ela. Foi ela que matou ele. Três já foram, né? Três já foram. Seis, aqui é o dois, mas escuta. Unidade de apoio Índia a caminho da estação. Repetindo, Índia a caminho. Campo. Melhor a gente vazar. Bom, ela morreu. Como você tá? Tô puta que a gente não falou com ela. Pois é. Mas ela não machucou o Joe. Teria sido bem pesado fazer ela desembuchar. Ela viajou por um bom pedaço pra torturar ele. Não ligo se foi ela que usou o taco ou não. Saquei. Bora achar algum lugar pra ficar? Dar uma olhada nas coisas dali? Claro. Vamos mais pra dentro da cidade. Encontrar o prédio pra gente ficar. Merda. Se abaixa.
Casey! Você... Ei, desgraça! Miles? Eu vou ver se tá tudo bem. Eu te cubro. Aqui! Aqui! Vem cá! Atrás de você! Ah! Escrivaninha! Ashley! Bloqueie o caminho! Sobrou algum? Acho que não. Tô ouvindo mais. Por aqui. Bora.
A gente não pode parar. Tomara que dê pra passar. Quase pegaram a gente. Eu sei. Ellie.
são cicatrizes ou intrusos? Desculpe, eu acabo de falar. Escapadores, cuidado. Pra que isso está com intrusos? Os cicatrizes massacraram uma equipe. Thank you.
Ok. A gente não deveria demorar demais aqui. Gina. Você tá bem? Tô. Valeu. Gata, tô bem cansada. É, bora sair daqui. Bloqueado. Talvez por aqui? Você ouviu do que chamaram a gente? Cicatrizes? Pode ser eles que fizeram todos aqueles murais. E estriparam aqueles lobos. Essa cidade é toda de psicopatas da porra. Meu Deus! Você já viu coisa parecida com isso? Baiacus têm esporos ácidos. Mas pelo som não parece um baiacu. Instalador morto. Assim que eu gosto. Qual o plano? Tem outra escada ali. Ok. Como a gente chega nela? Vai servir. Eu ajudo!